Aí, rapaziada, 10-1. Se vocês quiserem se inscrever, né, www.youtube.com/craqueneto10. Se inscreva aí que tem muita coisa importante. Nome bonito, hein? Donizete Cândido. Donizete, ô Pantera, 51 anos, mais novo que eu. Você foi um dos grandes atacantes do Botafogo, do Corinthians. Você jogou muito no Vasco, você e Luizão. Você tem títulos assim maravilhosos. Pô, jogou fora do país. Por que que não tem mais um jogador do seu estilo, que é o estilo de ajudar na parte tática e ao mesmo tempo criar dificuldades para os zagueiros e volantes e também fazer uma função de segundo até de terceiro homem? Por que que você acha que falta isso no futebol? E muito obrigado de você atender, né? E nesse quadro bonito, você dando de voleio e a Pantera embaixo. Oi, Neto, boa tarde, que prazer enorme falar com você, meu amigo. Foi um prazer ter jogado do seu lado também lá. Pô, no obrigado. No Corinthians, aprendi muito com você. É, você falou uma coisa que eu tenho visto muito poucos jogadores que fazem essa função que realmente você está falando, né? Que tem que tanto jogar lá na frente, atacar, e tem que voltar para marcar. A galera quer jogar mais para frente, fazer gol, né? E tal, e às vezes não doa para a equipe, né? Mas isso daí eu acho que vai muito do treinador, viu, Neto? É porque verdade. Eu aprendi lá no México. Lá no México eu aprendi, eu joguei no futebol mexicano, e eu era assim também, só queria atacar. E eu cheguei a treinar com o Manuel lá, né? O Manuel Zepic, ele me ensinou muito a marcar e voltar também, a educação ali. Então, isso foi bom para mim, para minha carreira, porque como eu fiz isso bem com ele, eu fiz com vários outros treinadores que me elogiaram, inclusive. O Zagallo me levou muito na seleção por essa função, por eu Verdade. Fazer essa função. Tanto no ataque como voltar, né? Ô Donizete, dos títulos que você ganhou, esse título da Libertadores que vocês ganharam com o Vasco, porque eu gosto muito do Vasco, cara. Minha mulher é vascaína. Eu acho que o Vasco tem uma história, assim, muito forte no Brasil, sabe? Eu acho que é uma torcida, assim, incrível. Eu sei que você é ídolo do Botafogo, do Vasco. Esse título de 98 que vocês ganharam foi um título assim fenomenal com o Antônio Lopes, né? É, foi muito legal, né? Eu estava aí com vocês, lembro que eu estava no Corinthians, aí nós passamos aquele momento difícil aí que a torcida queria bater na gente. O time estava quase caindo para a segunda divisão, lembra? Verdade. Aí o Edmundo me convidou, cara. O Edmundo é meu vizinho aqui, falou, pô, vem aqui pro Vasco. O Vasco tá certinho, eu vou sair, você. Vai ficar uma vaga aí, você vem pro meu lugar aqui. Aí eu falei, pô, seria uma honra, né? Um Vasco certinho, disputar a Libertadores. Timaço. É, o Luizão tinha chegado também, o time tava muito redondinho. Aí eu cheguei ali com o Luizão ali na frente, que era o Evair e o Edmundo, saiu o Evair e o Edmundo, entrou eu e o Luizão. Eu acho que foi fantástico, sabe? No início nós tivemos uma certa dificuldade, até mesmo porque a gente estava se estagnando, aquela pressão, porque o Edmundo e o Evair eram os caras do momento, e eles saíram, aí chegou a Luizão. Aí os dois jogos, eu me lembro que a gente não foi muito bem, mas nós tínhamos sido campeão carioca, quando entrou na Libertadores a gente empatou com o time mexicano, que os times mexicanos, eu joguei lá 7 anos, eu sei que não é fácil ganhar do Chivas, né, do América, são clubes muito difíceis de jogar contra eles. Clube grande. Mas a torcida às vezes não vê isso, né, Neto? É verdade. Mas enfim, a gente acabou trazendo o título para São Januário. Pô, foi até hoje, Neto. Eu saio na rua. Eu tenho certeza. A galera é muito grata, entendeu? Eu tenho certeza, até porque, como eu tenho, meus parentes são todos vascaínos, né? Eles têm uma admiração por vocês, assim, que é uma coisa incrível, assim, do título de 98. Você acha que o Vasco pode dar um trabalho diferente com o Ramon aí, fazendo um bom trabalho no Vasco? Ele que também foi um jogador incrível? É, o Ramon, cara, é um cara muito inteligente, viu, Neto? Eu quando joguei assim com ele, ele é muito estudioso, é um cara muito tranquilo, é um cara na dele. Ele se preparou para ser treinador. Legal. Entendeu? Eu acredito que o Ramon ele vai ter sucesso no Vasco, sim. Ele já está tendo, né, Neto? Porque já.
Eu não vejo o Vasco um timão, entendeu? Não. O Vasco um time... Eu acho que é um time operário. Esse maravilhoso. É, exatamente, é um time operário, é um time que luta muito, que é guerreiro. Isso é legal, entendeu? Ô, Donizete, pra gente terminar aqui a sua participação maravilhosa junto com a gente, sabe que eu amo muito você, a sua família, você é um menino extremamente carinhoso, humilde, sensacional. O que, que você está fazendo? Qual que é o futuro seu? O que, que você está querendo fazer? Você está querendo trabalhar numa comissão técnica? Você está querendo mexer com futebol? Qual que é a visão sua? O que você está procurando num momento tão difícil que nós estamos passando hoje, na vida nossa, né, em tudo que está acontecendo? O que você está querendo fazer, irmão? Olha, Neto, a gente, quando para de jogar bola, eu estudei, me formei aí como treinador, né? Mas eu não fiz ainda o profissional. Eu posso trabalhar na base. Então, meu sonho era trabalhar ali, começar no juvenil, entendeu? Legal. Mandei o currículo aí para várias pessoas, para vários clubes, mas está difícil para caramba. Mas eu espero que um dia um clube possa me convidar. Para mim, começar ali como juvenil, eu adoro ensinar os jovens. Eu acho que eu tenho muito a passar para eles. Eu aprendi muito aí com vários treinadores. Vou falar com o presidente do Guarani. Já que você está querendo ser treinador da base, vou falar com o presidente do Guarani. Pô, vai ser um prazer danado. Eu amo o Guarani. Eu sempre vejo jogos do Guarani. E eu tenho vontade, muita vontade, Neto. Mas legal. É difícil, eu sei que é difícil. Não, mas eu estou aí buscando. Com objetivo e com dedicação, coisas que você sempre teve na sua vida, na sua carreira. Eu não tenho dúvida disso. Ô, Donizete, obrigado de você falar comigo aqui no meu canal. Um beijo para a esposa, para os filhos. Você dá uma ligada para mim. Aí eu vou botar você em contato com o pessoal lá do Guarani para que você possa conversar com eles, tá bom? Tá bom, Neto. Sabe que eu te amo muito. Você... Obrigado. Maravilhoso. Sempre estou te curtindo aí. Um beijo para você, Donizete. Fica com Deus, obrigado, meu irmão. Neto. Obrigado, tchau, querido. Tudo, Neto.